I bring them out with no ID. Them bros, I bring them out like I'm T.I.B. Girl, come stop this. Come on. Let me prepare your world. É só pra aquela noite em Beirute, eu deletei todas as fotos. Juro pra você. Não, esquece Beirute. É. Let me prepare your world. I'm on the city with nothing pretty and everybody knows. Better go and get up with Diddy and now we finna blow. H, meia-noite. Demorou, a noite é uma criança. Presta atenção, H, isso é sério. Opa. É só em você que Vungos pode confiar. Pode falar, meu. O que aconteceu com você? Nada. O que aconteceu com você? Tá todo sério, relaxa. Ei, H. Let me take you to Indonesia, where nobody can reach us. There's no need to take your phone. Qual foi, amigão? Tá ruim aí? Tá passando mal, é? Tá tudo bem? Vungos não tá nada bem. Misturar bebida dá nisso. Pega o carro dele e vamos sair fora. Vai direto pra cama, tá legal? Entra aí. Vai. Isso. Opa, opa, cuidado com a cabeça. Beleza. Vai dormir, tá? Amanhã eu falo com você. Se hidrata, hein? Vamos reportar? Claro que não. A papelada é um pesadelo. É, mas o Vungos não parecia nada bem. Não que ele parecesse bem antes, mas... Aí, confia em mim. Ih, eu já vi ele muito pior. Teve uma vez em Istambul. Mas acho que pro futuro a gente vai ter que escolher um. Prefere mãos no chão? Você não se importa? Mãos no chão! Bom. Tenho que saber.
Se posso confiar em você. Agora me deixaram gritar. Esconde isso. Tem alguma coisa errada com os homens de preto. O quê? Vamos, o que é isso? É a única coisa que pode proteger vocês. Cadê a dancinha de vocês agora? Como é que ele tá? Ele morreu. Oi. Se superou nessa, hein? Parabéns. Valeu. Eu quero detalhes. O que houve? Hein? Nós fomos atacados. Não tá vendo aí, Ser? Agora, pelo quê? Eu não sei. Os suspeitos fizeram tudo isso só com as mãos. Transformaram sólido em líquido e depois em sólido de novo. Por que ela tá aqui? Ela tá te informando o acontecido. Não. Ela é uma agente em avaliação. Ela... não está aqui, você entendeu? Tá legal, mas ela com certeza está aqui, tá. Porque eu tô vendo ela. Exato. Obrigada. Ah, fera em linguagem figurativa. Você está muito encrencado, ah, meu Deus. Você tinha um trabalho. Tinha um trabalho muito simples. Levar um lagarto nojento para tomar umas bebidas, era só isso. Não, ele não era um lagarto nojento, ele era meu amigo. Ah, tá. Tudo bem, foi mal, me desculpe. Ele era um reptiliano nojento e agora está morto por sua causa. Quem estava com ele quando ele morreu? Eu. Tá certo. E ele falou alguma coisa que explique ele ter sido assassinado? Qualquer coisa. Fala. Não, não falou nada. Então, recapitulando. Não faz sentido. Um membro do alto escalão da família real Jababiana morreu sob sua responsabilidade, assassinado por assaltantes que você não pode identificar, por motivos que não pode nem imaginar. É isso mesmo? Eu estou correto? Olha, eu me desliguei quando você começou a falar. Eu não sei. Por que você não se manda? Tá legal, companheiro. Obrigado, eu vou me mandar. Vou pro escritório. Vai ao seu lugar. Vai bater um papo com o grande D. Que não vai te salvar dessa vez. Vai dar tudo certo, tá legal?